It's quarter to three. Senti sua falta, amor. No one in the place. Dia daqueles? Except you and me. Dia daqueles. A humanidade não vai sobreviver. Replicantes são o futuro da espécie. Mas a produção é limitada. Ele tem todas as armas da cidade. Eu tenho você. Temos que detê-lo. O que você quer? Talvez possa me ajudar num caso. Ele está formando um exército. Me conta o que se lembra. Conta tudo. Sabem que está aqui. Ele está atrás de você. Eu vou com você. Qual é o plano? Não fugimos. Você ainda não sabe o que é dor. Vai aprender.